ready to ride. Estamos com um carrinho pesado, todo mundo com um carrinho leve. Bem diferente esse confronto. Eu sinceramente prefiro esse carro mais pesado, ele é melhor de controlado que aquele lá, apesar daquele ter uma ótima arrancada. Já erramos ali, batemos, perdemos tempo. Mas conseguimos manter a primeira posição. Arrancaram daquele carrinho ali bem melhor que a nossa, mas eu prefiro esse. Excelente, muito bom. Aqui não foi tão bom, mas ali foi ótimo. Então conseguimos ganhar um tempo bom, porque aqui nessa parte eles são melhores. Subida fechada, você tem que reduzir muito o carro. Como eles têm melhor arrancada, eles vão se dar melhor aqui. Então é bom manter a primeira posição. Estamos em primeiro, mas eles encostaram bem. Vamos lá. Eles estão muito próximos. A gente está em primeiro. Todo mundo juntinho. Quase eu passo direto ali. O importante é que estamos em primeiro. Falta 30% da corrida. Será que dá? Por enquanto tá bom. Corrida horrível, ali com certeza eles ganharam vantagem. Estamos em primeiro, vamos manter. Vamos manter essa pegada que dá. Ai, que curva horrível, meu Deus. Não acredito, perdi muito tempo ali. Nossa, eles encostaram muito, não acredito. Acabando a corrida. Ah, será que vai dar? Yes! Conseguimos! E ganhamos mais um troféu. 1 milhão de dinheiro total acumulado. Mais um troféu liberado. É isso aí, pessoal. Vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo. Valeu! Fui!